O COC é uma escola única. A única com um Lab COC por aluno. A única com a lousa digital DigiCOC 2. A única com conteúdo digital. A única com aulas em 3D. A única que oferece formação integral. Uma escola única para você que é único. COC, transformando conhecimento em valores.